le CD au metteur en scène et c'est lui qui vous dit « moi, j'attends ça de vous ». Avec Marcus Nispel, c'est un petit peu différent. C'est vrai que je lui donne la chanson et la nouveauté, c'est que je lui demande « quelle idée avez-vous par rapport à ça ?» Chase after girls. Don't ever seem to come around right, but I still need them. Pode encontrar você com a sua música. Esqueceu o principal e no peito dos desafios. Ao encontrar você, eu conheci o que é felicidade. Áreas, porque o tempo exige, ou porque a verba exige, ou enfim, as limitações exigem, e ele conseguiu transcender tudo isso, provando que o talento é mais importante, o que a gente tem para oferecer para o público é mais importante do que as condições, né? Você tem que emocionar. Que essas coisas todas passam em a grande arte. What you need, I'm on it for me. Learn on what you want to be. If you just let it, you just let it. And so I came to see him and listen for. Can't take my eyes off of you. Caught in the way that I stand. There's nothing else to compare. The sight of you leaves this be love. Is a manager, my manager as well, yeah. And he worked with Sting as well, and then I asked him if I could just meet Sting. Yeah.